Alô, tá ouvindo, né? Sabia? Os cachorros para ti, como se guarda. Não, faz uma reportagem sobre os bisões. Tá? Esse aí. Os bisões não fazem nada, só fica lembrando catarro e toma banho de lama. E enquanto isso fiquem comendo, depois eles só comem e dormem, não fazem nada. Não cocô. E cocô, lógico. É, e mijam, lógico. E tem lombriga também, lógico. E eles não são que nem os cavalos que praticam esporte e muitos outros animais. Eu não sei. Ele tá gravando, não tá chorando. Vai, gravando. O lobo-guará é um animal muito estranho. Ele tem o pelo rajado e fica em cima de rochas e pedras. Ele tem o nariz achatado pra cima e é muito sujo. Apesar de estar no zoológico. Pode falar. O quê? Esse bicho é muito estranho, é muito pequeno e tem umas carinhas bonitas. Eles têm o pelo muito crespo e ficam em pé com duas patas e entre rochas. E às vezes são muito burros. Pronto. Aquele pássaro é o intrometido lazarento. Ele só fica aqui só para chamar a atenção dos telespectadores. Pronto. Acho que ele tá querendo comer, hein? Vai comer o bichinho. Ai, meu Deus, ai, que bonito. Olha lá, o suricato tá nervoso. Esse daí é do Timão e Pumba. Ele veio pra roubar. Esse pássaro é intrometido que veio pra roubar o vida. Ele tem uma corda, olha lá, uma corda no pescoço. Esse animal é muito lindo e fofinho. Quando vai na água, é um espetáculo. Ele gira como se fosse um parafuso na água. E é muito cabeçudinho e exibido. O que? Como assim? Ah, ela está dando gizos em volta do cano e passando por dentro, se exibindo. Se tivesse tartarugas aqui, exibição de habilidade. Olha, boninha, nada em volta do cano e passa por dentro. Pronto. Ah, e dá uma rodadinha na água. Pronto. Que bonito. Olha a patinha dele, que bonito que ele ficou. Thank you.
É, tá provável que o outro roubou a comida dele, né? Vamos lá ver aquele mal. Vai. Esse elefante é muito gordo, principalmente com as espécies raras. A bosta dele fede muito. Ele tem um corpão, mas tem uma cara minúscula. Esse é o elefante. Volta aqui! O que tá fazendo com a perninha dele? Hã? O que tá fazendo com a perninha dele? Comendo. Agora. Esse bicho é muito forte, ele tá brincando. Ele é... Duas horas que ele tá brincando. E o outro tá comendo. Não, o outro tá fascinando. Tem dois tipos. Bem no nariz. Senão não cabe ela, o tamanho dela. Vamos andando e olhando. Vamos, senão a gente não consegue ver o tipo. Que vida é essa?